Olá! Nosso comentário esta semana é sobre a questão do agravamento da violência em Itapes. Esta semana já foram 4 assaltos a estabelecimentos comerciais. Na manhã de hoje, a Câmara de Vereadores reuniu-se para debater esta questão. Na semana anterior, estiveram em Porto Alegre os vereadores, prefeito, enfim, uma comissão com o comando da brigada, onde ouviu que não há efetivo e não há possibilidade de aumentar o efetivo de TAPs e nem mesmo fazer remoção de policiais de outro local para o município de TAPs. Por quê? Porque esta é uma realidade em todos os municípios do estado. O governo do estado alega que não tem recurso para contratar novos policiais. E isso tem causado indignação na população. Vejamos então, qual seria a alternativa? O governo do estado alega que não tem dinheiro, a violência vem crescendo e as cidades estão sem policiais, como em Itapes, muito aquém do efetivo que seria necessário para fazer o combate à criminalidade. De todas as soluções apresentadas até agora, todas elas foram burocráticas e esbarram justamente na vontade do governo do estado. E ele não tem vontade. Por quê? A solução, e na reunião do dia 2, que essa comissão pró-segurança de Itapes terá com o secretário de segurança, que está agendada para o dia 2 de junho, os vereadores e a comunidade têm que chegar e propor para o governo do estado, que vai alegar que não tem recurso, nem mesmo para pagar os funcionários, para criar um fundo de segurança. E é fácil, basta cobrar a sonegação fiscal que existe das grandes empresas no estado do Rio Grande do Sul. De janeiro até abril desse ano foram 2 bilhões em sonegação. Pergunta a você que está aí, quantos policiais poderia ser contratado se tivesse esses 2 bilhões num fundo? Então falta vontade política para o governo do estado. Muitos desses sonegadores são os financiadores de campanha. Por isso que o governo do estado não faz a devida fiscalização e a devida cobrança. São 2 bilhões somente este ano, de janeiro a abril, volto a enfatizar. Essa é uma solução. E a outra é a população fazer uma grande mobilização, e aí a associação comercial é fundamental nisso, a população pedindo mais segurança. Esses são só os únicos 2 caminhos. Mobilização popular e cobrar o governo do estado para que ele faça fiscalização da sonegação fiscal no estado do Rio Grande do Sul, para que arrecade para um fundo de segurança. Fora isso, vai ficar em abaixo-assinado, vai ficar em intermináveis reuniões, onde, como aconteceu recentemente com o comando da brigada, que alegou, não tem dinheiro, não tem efetivo.